Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Passamos ao espaço destinado ao grande expediente. Convido o Partido Liberal, PL, para que faça uso da tribuna. Eu abro mão do uso da tribuna. Tenho certeza. Agora, eu convido o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, o MDB, para que faça uso da tribuna. O MDB... Abre mão. Convido o Partido Socialista Brasileiro, PSB, para que faça uso da tribuna. O PSB... Abre mão da... Convido o Partido da Rede de Sustentabilidade para fazer uso da tribuna. Eu convido a vereadora Maria da Glória Menegoto. Cumprimentar novamente o presidente, cumprimento a vereadora Leonor, os vereadores, a casa, a imprensa, e dizer que essa é uma noite que a gente tem que falar sobre os últimos acontecimentos no comando a nível nacional. Parar um pouco de falar por aqui, porque nós estamos realmente numa pandemia mundial e vejo que os seres humanos ainda estão sem fé. Não tem fé. E a política está realmente à banda rota mesmo. E pior, em tudo quanto é lugar, a política está assim. Pessoas, líderes, que não estão nada preocupados com o povo brasileiro. Estão pouco se lixando com a saúde do povo, com a economia do povo, e sim, tão somente preocupados com eles próprios. Nesses últimos anos, não se tem visto nada que tenha dado algum indício de melhora no Brasil. Eu disse... Nada. A todos que estão ouvindo aí nas redes sociais, nada. Cada dia se conhece mais quem é quem. O que a gente vê por aí, ou melhor, quando a gente liga uma televisão, um rádio, as redes sociais, a gente só vê assim protestos, vê violência, tanto na rua como no futebol. As pessoas se matando, criminalidade em todo lugar, aumentando cada vez mais. Os impostos, as taxas, cada vez mais alto. O sistema da saúde está falido. Está falido. E ainda depois eu recebo uma cartinha dessas. Mas está falido. A segurança, falida. Aí, eu diria o seguinte, que a corrupção, ela está indo a vapor, a todo vapor. Cada um pensando no seu próprio umbigo. E quando a gente fala, as pessoas podem até achar, ah, será que é assim? Nossa, mas é só olhar. Os professores que ensinam, acabamos aqui estava o nosso secretário mostrando tudo que se faz na educação. Os professores que ensinam as nossas crianças a como caminhar, que nos mostra o caminho. Se somos alguma coisa, foi através dos professores. Os policiais que nos dão segurança, que colocam a sua vida para nos proteger, ganhando um salário miserável, vergonhoso,
que seria eles, esses professores, esses policiais, que deveriam ser valorizados, mas ao contrário, são desprotegidos pelos governos. Mas não vamos nos surpreender, porque no Brasil já houve de tudo um pouco. A greve dos caminhoneiros, onde as pessoas se matavam por um litro de gasolina. Se matavam. Isso que o preço estava lá em cima. Houve a greve ali dos venezuelanos, lá em Roraima, que depois teve que fazer, começou a fazer as vacinas contra o sarampo, que deu um monte de problema. Houve a destruição do museu do Rio de Janeiro, onde se perdeu informações, culturas. Nós tivemos um impeachment lá atrás, do Collor, da Dilma. Tivemos a prisão de um presidente. Prisão do Lula. O Bolsonaro, quando ele era candidato, chegou a levar uma facada. Então, olha onde chega o nosso Brasil. Não há mais respeito pelas pessoas, gente. Não há mais respeito, e muito menos pelas autoridades. Em todo lado. Não pensa que nós aqui, que somos também autoridades, somos respeitados. Já não existe mais respeito. Já não existe mais respeito. Mas o Bolsonaro se elegeu presidente e desde lá parece que o Brasil não encontrou a rota certa. Quando eu falo de rota certa, eu tinha ali um CRVA, lembra? O nome era Rota Certa. E era a rota certa mesmo, não se achou mais a rota certa. Parece que o planeta Brasil está super confuso. Claro, vem chegando uma nova ordem mundial que está colocando, veja bem, a China em um patamar de destaque nacional. Já está dando as cartas no mundo inteiro e ninguém está percebendo isso. Olha, eu como uma pessoa, como uma autoridade igual a vocês, no nosso município, eu só quero que o país encontre realmente o caminho, porque estamos num caos, tão ruim que está instalado e se instala cada vez mais. O nosso presidente, de agora em diante, gente, ele vai começar a governar um Brasil dividido. Ou seja, um verdadeiro barril de pólvora. Quando começa a se ouvir que existe corrupção, escândalos num governo, não tem mais governança. Todos os governos que teve corrupção não tem mais governança. E vocês têm que lembrar, comecem a pensar. Porque a balança fica muito sensível. O momento é tenso. Acredite se quiser. Tem que mudar. Tem que vir logo as eleições. Tem que mudar tudo. Tem que ter pessoas mais sérias no Brasil. E eu falo Brasil. O presidente agora do nosso país tentando interferir politicamente na Polícia Federal. E segundo, quem falou não sou eu que estou falando. Quem falou foi o predileto dele, que era o Sérgio Moro. Mas o presidente, ele afirma que Moro condicionou, então, a troca da Polícia Federal a uma indicação para o Supremo Tribunal Federal. E aí eu pergunto, em quem acreditar? No ex-presidente Lula, que está voltando ao cenário, e que avalia, inclusive está avaliando o próprio ex-ministro Sérgio Moro, que condenou ele à prisão, e que é responsável pela eleição do Jair Bolsonaro, mas ele disse que não é o caso de ter qualquer procedimento vingativo na derrubada
contra o presidente Bolsonaro. Não vamos derrubar ele. Até porque não iria me surpreender, eu não iria me surpreender, se logo ali adiante se juntassem os trapos. É tudo jogo de poder, presidente. É jogo de poder. Lula usou como argumento o fato de já ter sido presidente e saber como funciona o processo de nomeações, exonerações de ministros. Então, vocês vejam, os que estão aqui presentes, que na política vale tudo. Vale tudo. Isso me dá nojo até. Porque é tudo pelo poder. O poder é mais importante que a vida. E segundo que se ouve, que o presidente Jair Bolsonaro, que hoje está sem partido, porque os partidos não é nada hoje. Hoje tem um, amanhã tem outro e assim por diante. Ou não tem nenhum, como ele. Ele disse que o ministro da Justiça, de Segurança Pública, o Sérgio Moro, que ele... Bom, enfim, ele estabeleceu algumas condições. Se ele quisesse, ele poderia permanecer no cargo, nessas condições. Caso contrário, era para ele pedir, então, a demissão. A decisão esteve inteiramente nas mãos do Sérgio Moro. Então, dizem as más línguas que agora a solução é o Mourão. Porque já estão elaborando a saída do Bolsonaro. O Rodrigo Maia já está recebendo os pedidos de impeachment. Aliás, vejam bem, já tem 27 pedidos de impeachment contra o presidente. 27. Onde o foco hoje deveria ser inteiramente no combate ao coronavírus. Mas parece que tudo está bem agora. Não tem mais morte, não tem mais problema nenhum. Olha, eu digo sempre, acreditem, acreditem em mim. Essa pandemia, ela é um teste, gente, um teste. Tentativa para ver se a população é mansa. Estamos sendo monitorados e não estamos percebendo que tudo isso está abalando a nossa economia. A economia brasileira, que vai perdurar por longos anos. Ninguém, mas ninguém mesmo vai viver como viviam antigamente. Esqueçam. Esqueça-se, Belaver. Nós não vamos mais viver como nós vivíamos. É bem diferente agora. E tem guerras que estão por um fio no planeta todo. E essas centelhas podem virar grandes fogueiras e nós nem estamos percebendo. Nós deveríamos levar essa situação como aprendizado para o nosso município também. Mas não, preferimos continuar nos apedrejando, porque cada um pensa em si próprio. A União, ela está muito longe dos olhos dos gigantes. Gigantes, eu falo gigantes, porque é um contra o outro. É mais fácil sustentar o poder do que salvar algumas vidas. E aí a gente fica muito triste. O ser humano ficou mesmo em último lugar no planeta Terra. Eu tenho mais 2 minutos, eu tenho mais coisas aqui, mas eu vou dizer para vocês o seguinte, que eu tenho um projeto de lei na casa, onde cria a contribuição extraordinária dos vereadores do Poder Legislativo de Farroupilha, né? Que os recursos arrecadados com a presente contribuição extraordinária serão repassados mensalmente, poder público e tal, seria 50%, uma contribuição de 50% por 3 meses. Eu entendo, nós recebemos aqui um parecer jurídico inconstitucional, entendo que está equivocado o parecer. Mas recebemos e temos que receber e avaliar. Eu
tenho conhecimento da lei orgânica. E eu não estou mexendo no salário dos vereadores. Só estamos criando algo extraordinário. Até porque o subsídio dos vereadores, eles permanecem o mesmo. Embora seja compulsório, esses 50%, nós iríamos continuar com o valor cheio e a lei estaria nos autorizando descontar por 3 meses 50% do nosso salário. É isso que eu entendo. Eu não estou alterando o subsídio dos vereadores, mas sim apenas criando uma contribuição extraordinária para que possa voltar ao poder público, para que só 50% possa, então, a ser contribuído para a pandemia existente hoje. Eu conheço muito bem o artigo 29, onde o município rege pela lei orgânica, o subsídio dos vereadores será fixado pelas respectivas câmaras municipais em cada legislatura para o subsequente. Isso eu conheço, mas eu quero dizer que fica aqui registrado que eu não entendo que isso seja correto, porque nós não estamos mexendo com o subsídio dos vereadores, apenas fazendo criando uma contribuição extraordinária por 3 meses. Obrigado, senhor presidente, pelo espaço. Obrigado, vereadora Glória. Agora eu convido o Partido Social Democrático, PSD, para que faça uso da tribuna. Convido o Sidney Catafesta. Imprensa, os que estão nos assistindo, agradecer a TV Serra, nosso colega Leandro. Eu estava ouvindo a vereadora Glória quando ela se manifestou falando do governo Bolsonaro e essa crise política, não bastando a crise do coronavírus, em que o país todo está enfrentando e vai enfrentar no futuro, vem agora esta crise política que vem prejudicar o andamento das ações em prol do povo brasileiro. Simplesmente prejudicar as ações em prol do povo brasileiro, onde um governo que recebe um país no colapso, um país totalmente destruído, um país que foi roubado por centenas e centenas de denunciados e também por uma má administração no passado. O episódio do juiz Moro é um episódio que poderia ser mais adiante, mas foi então adiantado o despacho desse casamento, que não era o momento em que os brasileiros gostariam de ver o que aconteceu, e o governo vai dar sequência, vai continuar, acreditamos isso, que o povo brasileiro precisa de ações para atacar a crise assim que terminar essa pandemia, que vai ser grande. Recebemos à noite o secretário de Educação e a minha preocupação foi a retomada dos trabalhos, a volta gradativamente dos postos de trabalhos, e com quem vai ficar essas crianças que recebem gratuitamente o auxílio do governo municipal para a atenção na educação infantil. Essa é a preocupação. Se a mãe voltou a trabalhar, o pai voltou ao seu trabalho, com quem ficam essas crianças? Então, essa ação do governo deve partir o mais rápido possível do governo municipal para atender essa demanda importantíssima, que passam aí de 3 mil crianças sendo atendidas pela rede pública na parte da educação infantil. Presidente, eu trago essa noite uma sugestão que analisamos na Comissão Especial Covid-19, e eu vou ler este pré-projeto de resolução
que debatemos na reunião de hoje, juntamente com os membros da comissão, o vereador David, o vereador Piccoli, que esteve presente, doutora Eleonora, e também a vereadora Glória, posteriormente, eu passei as informações a ela sobre o que foi discutido. E também o vereador Sandro, que faz parte desta comissão. Dispõe sobre a criação, no âmbito da Câmara Municipal de Vereadores de Farroupilha, do programa denominado Farroupilha contra o Vírus. O artigo 1º, fica criado na Câmara Municipal de Vereadores de Farroupilha o programa Farroupilha contra o Vírus, que tem por finalidade fomentar e intermediar a doação voluntária de máscaras, alimentos e produtos de higiene pessoal aos farroupilhenses. Artigo 2º, o programa Farroupilha contra o Vírus será regido pelos princípios da educação inclusiva, justiça social, solidariedade, respeito ao próximo e a promoção da saúde e o combate à propagação do novo coronavírus no município de Farroupilha, tendo como objetivo, 1º, conscientizar a sociedade sobre a importância do isolamento social e da utilização das máscaras para o combate ao Covid-19 no município de Farroupilha. 2º, intermediar a doação de máscaras, alimentos da sociedade e empresas privadas com pessoas em situação de vulnerabilidade social que perderam sua renda ou que tiveram sua renda comprometida com a chegada do coronavírus. 3º, fica incluído a participação dos vereadores para contribuir voluntariamente com o programa Farroupilha contra o Vírus. Artigo 5º, o programa Farroupilha contra o Vírus terá duração até o término da situação de calamidade declarada pelo Poder Executivo Municipal, observando as seguintes premissas. 1º, respeitar as diretrizes e bases legais do Ministério da Saúde. 2º, respeitar as diretrizes regimentais fixadas pelo decreto de calamidade pública do município de Farroupilha e os demais decretos que poderão surgir no andamento desta pandemia. E o 3º, cessar suas atividades durante os 3 meses que antecedem o pleito em ano eleitoral, em observância no artigo 73, especialmente no inciso 4º da Lei Federal número 9.504, de 97. E o 4º, ao final de sua atuação, a Câmara Municipal de Vereadores publicará o relatório das ações e doações realizadas a fim de possibilitar ampla transparência de sua finalidade. E o artigo 6º, a mesa diretora da Casa Legislativa regulamentará no que couber a presente projeto de resolução. O artigo 7º, esta resolução, então, entrará em vigor na data de sua publicação. Hoje fizemos a reunião, dia 27 de abril. Assinam esse pré-projeto e na semana que vem estaremos apresentando para os demais vereadores e que poderão contribuir também neste projeto de resolução. Vereador Sidney Catafessa, PSD, vereadora Maria da Glória Menegoto, Rede Sustentabilidade, vereador David Agenta, vereador PDT, Sandro Trevisan, vereador dos Progressistas, Eleonora Brolho, vereador do MDB, Fabiano André Piccoli, vereador do PSB. Esses são os vereadores membros da comissão Covid-19, que é uma comissão especial. Então, cada bancada está representada aqui por um dos seus colegas vereadores. Então, presidente, esse foi o tema discutido hoje na reunião. Tem uns outros temas que estamos trabalhando desde a semana passada, que é, então, a parte da isenção das taxas
para a renovação dos alvarás. Tem muitas empresas em Farroupilha que vai vencer o seu alvará nesse período de 90 dias e que isso possa ser prolongado após o término dessa pandemia, que acreditamos que ali na frente, o mais rápido possível, vai sim terminar. Também, vereador David contribuiu com a isenção do ISQN, estamos trabalhando essa questão deste imposto, entre outros, para apresentar à casa e aos vereadores através do requerimento e sim ser enviado para o prefeito municipal. Semana passada aprovamos a questão das vans escolares, que hoje já foi relatado aqui, vinda sugestão também do vereador Jorge, acatado por os demais vereadores e apresentado ao Executivo. Então, são estes alguns assuntos que a comissão vem trabalhando, senhor presidente, senhores vereadores, que na próxima semana, vossas excelências poderão ter consigo o projeto de resolução. Presidente, eu estive pesquisando, junto com a minha assessoria, algumas câmaras municipais de vereadores. Caxias do Sul, aqui próximo, ela entrou com um projeto de lei que foi aprovado neste mês de abril, que então fixa já o subsídio dos vereadores, do prefeito, do vice-prefeito, numa forma de congelamento para 2021 até 2024. Nós não sabemos o quanto esta crise vai afetar todas as classes de trabalho do Brasil e todas as empresas e também dentro do próprio Poder Legislativo e do Poder Executivo, há de sofrer também com a queda da economia do Brasil. Neste momento, cabe também ao Executivo Municipal, neste momento, prefeito Cláudio Gonçalves, buscar mecanismo de redução na parte da folha de pagamento, que chega hoje somente dos CCs, perto de R$ 900 mil. Se estamos trabalhando com redução de horário de trabalho, tem que chamar para uma redução na hora do pagamento, para que possamos ter recurso de atender entidades que prestam serviço e que estão sofrendo neste momento e vão sofrer mais ainda, que é o caso das escolas de educação infantil, que é também as entidades, a MAFA, a PAI, o Hospital São Carlos, relatado nesta noite, que presta conta através de um documento e está registrado nessa casa todo o trabalho do hospital pela comunidade, dos recursos que recebeu. Antes dessa pandemia, estivemos entregando R$ 300 mil de uma emenda do deputado Derlei. Queria poder dar um aporte maior, mas somos um partido que tem somente um deputado federal no estado do Rio Grande do Sul e conseguimos, neste ano, direcionar R$ 300 mil para o Hospital São Carlos para o custeio da área da saúde. Quero parabenizar a cada um que está na linha de frente, cada um que faz parte dos conselhos deliberativo do Hospital São Carlos, que prestam um serviço de excelência para todos nós aqui no município. Sabemos que muitos hospitais do Rio Grande do Sul e do Brasil, em 2019, fecharam as portas. E o Hospital São Carlos, desde quando se foi fundado, por hipótese alguma, fechou por uma hora sequer as portas de atendimento à nossa comunidade. Senhor presidente, eu tenho protocolado na casa, desde então, março de 2020, que é o projeto que reduz o período das férias, que é o nosso recesso parlamentar de 30 para 15,
que este ano foi 46 dias, eu peço aos nobres vereadores que deem uma atenção especial a esse projeto. Hoje eu recebi a assinatura da vereadora Glória Menegotto. Preciso ainda de mais 3 assinaturas para poder dar entrada nesse projeto de resolução. Também temos que, neste ano, fixar o salário, subsídio do vereador para 2021 e 2024. Neste momento, é prudente que a Casa veja para o futuro da nossa cidade e da nação brasileira, que vai sofrer bastante com a queda da economia, e que possamos trabalhar a redução do subsídio para 2021 a 2024, proporcional também para o Executivo. Esta é a sugestão que trabalhamos na coleta de assinaturas, as quais não chegamos a 1.000 assinaturas. Isso também mostra o quanto a comunidade está interessada nesta proposta. De 80 mil habitantes, chegamos perto de 1.000 assinaturas, para que o projeto pudesse entrar como uma iniciativa popular, tendo 5% do número dos eleitores cadastrados aqui no cartório eleitoral de Farroupilha. Então, esse projeto também estaremos apresentando nos próximos dias para 2021 a 2024, fixar o subsídio dos parlamentares de Farroupilha com uma redução chegando a 50%, o qual também recebi hoje a assinatura da vereadora Glória Menegotto, que está em posse deste projeto também. E eu estendo aos demais vereadores que levem às suas bancadas esta sugestão, que é em prol do futuro da nossa comunidade. Podemos chegar a 50% ou podemos chegar a não receber nada, se a economia não melhorar. Obrigado, presidente. Eu volto no meu pequeno expediente. Obrigado, vereador Sidney Catafesta. Agora eu convido o Partido Democrático Trabalhista, PDT, para que faça uso da tribuna. O PDT abre mão da tribuna. Convido o Partido Progressista, PP, para que faça uso da tribuna. Com a palavra, o vereador Kiko Paese. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, quem nos assiste para as redes sociais, TV Sera, colaboradores dessa casa. Eu não ia, vinha semana passada para a tribuna, não vinha hoje, tá? Mas quando surgem alguns assuntos, é bom aqui a gente comentar, debater. Esta casa é uma casa democrática, uma casa de diálogo, uma casa que é onde tem as divergências, e assim é que se constrói a democracia. Sempre falo aqui que nada pessoal, sempre colocando a minha visão e respeitando a visão de outros. Isso, volto a dizer, que é a democracia. Sobre a corrupção no país, que acabou com esse país, com o presidente Lula, com a presidente Dilma, acabaram com o país. Presidente, realmente, vereadora Glória, preso, e logo em seguida ele deve voltar para a prisão. Deve voltar para a prisão, que não é, de onde é que não devia ter saído. As pedaladas da Dilma. E agora vem o presidente que eu votei, Jair Bolsonaro. Um ano e 4 meses de governo,
não se ouviu, que eu me lembro. E olha, eu assisto quase todos os jornais até de madrugada. Não se ouviu, vereador Tadeu, algum ato que chamou atenção em corrupção. Que eu me lembro, eu não vi. E se aconteceu, não veio à tona ainda. Mas eu acho que não. Caiu o ministro Mandetta, da Saúde. Eu admirava esse homem, pela sua maneira de se comportar, pela sua maneira que ele vinha explanando, conselhando. Aí, não teve, talvez por parte do próprio ministro e do próprio presidente, para chegar num consenso e ver o problema da saúde, do Covid-19, com a economia do país. Não teve essa aproximação dos dois e o ministro acabou saindo. Espero que o ministro Sérgio, agora, se eu não me engano, leve adiante esse ministério. Uma pessoa que eu admirei, aprendi a admirar, quando então ministro, aliás, juiz federal da primeira vara em Curitiba, Sérgio Moro, e até hoje admiro, também teve um contratempo com o presidente, acabou deixando o ministério, e eu acho que o nosso presidente, que eu votei nele, votaria de novo, também não teve uma conversa com mais tranquilidade, de fazer um acerto, de ceder um pouco, o ministro cede um pouco, mas vamos esperar os fatos, que pode ter certeza. Já vinha à tona logo, logo, de tudo o que aconteceu. Isso eu tenho a certeza que vai vir à tona. Que eu já senti, que parece um homem calmo, tranquilo. Mas o Sérgio Moro, não sei o que ele vai apresentar. E do outro lado, a gente sabe, o presidente Jair Bolsonaro é um homem firme. E não é porque ele veio do deserto. Deve ser a maneira dele, ou ele aprendeu lá, não sei. Mas a economia brasileira, antes desse fato, antes dessa praga que nós temos aí hoje, a economia vinha crescendo. As passos lentos, mas vinha crescendo. Agora eu não sei aonde vai parar. Estava assistindo ontem o jornal da CNN, não lembro o nome dele agora, assisto seguidamente. Acho um homem inteligentíssimo, sem cores partidárias, sendo entrevistado por 6 jornalistas. E ele dizia o seguinte: torço, gostaria que as coisas voltassem como eram, nem um pouquinho melhor. Mas hoje já estou torcendo para as coisas continuar como está hoje. Ficaria contente. E o país estaria bem. Que não piorasse a situação daqui para frente. Mas são coisas da política, que nem a Glória disse. Mas vamos torcer para o nosso Brasil. Que tudo dê certo. Sobre a saúde, que eu vi o vereador secretário Arielson, leu na íntegra aqui uma resposta à vereadora Glória, né? Quando a senhora falou em 100 milhões. Não vou entrar nesse detalhe. É uma questão da vereadora Glória, que falou, e é uma questão do presidente do conselho, Clarimundo, que mandou para casa assinado por ele. Então eu não vou dar palpite nessa situação. Agora, sobre o São Carlos, sim, eu vou dar um palpite. Palpite não, vou dizer o que aconteceu. E está aqui nesse papel. E se não for verdade,
Clarimundo deve ser responsabilizada. Porque a gente via muitas conversas na imprensa, que tinha tanto de dívida, foi para tanto, pagaram tanto, agora está tudo especificado aqui. Por isso que eu pedi essa cópia. Tinha 12 milhões de reais a dívida do hospital. Foi para 42 milhões. Nada mais e nada menos que subiu a dívida em 30 milhões. 30 milhões. Depois que o executivo deixou o hospital com 42 milhões, vereador Belavera, já foi pago 50%. De 42 foi pago 21. Já foi pago 21. Se não tivesse sido a 42, com a intervenção do prefeito, hoje o hospital, ele teria em caixa 9 milhões, se eu não estou enganado. Professores, matemáticos aí. Teria 9 milhões em caixa. Mas o processo está correndo. Eu vi na Rádio Espaço o promotor dizer com todas as letras que já tinha 3 réus. A dona Vera Lúcia de Melo Geiro, o ex-prefeito de Garibaldi, Cirano Sisiloto, e o próprio prefeito Cláudio. Réus, dito pelo promotor, não é o que estou dizendo. Não é o que estou dizendo. E desses aí viria muitos filhotinhos ainda. Não sei, eu não estou falando o que eu ouvi falar. Mas vamos aguardar. Vereadora Glória, eu tenho que lhe dizer uma coisa. Não estou aqui rebatendo, mas eu tenho que lhe falar. Com todo o respeito que tenho pela senhora, e a senhora sabe disso. Além de respeito como uma vereadora, como uma ex-secretária. Como gente nossa aqui de Farroupilha, que eu, graças a Deus, não tenho inimigos. Discuto as minhas razões, que nem eu disse no começo. E respeito aos outros. E a obrigação do ser humano. Respeitar, concorda ou não concorda. Mas a senhora falou da facada. A pergunta que eu lhe faço. A senhora tem dúvida ainda que esse homem, Jair Messias Bolsonaro, levou a facada? Que a senhora disse que a senhora não estava lá e não sabia da facada. Não tinha visto a facada. E agora a senhora falou aqui na tribuna da facada. Realmente ele levou a facada. Ninguém precisa provar nada. Ele levou a facada. Né? Mas eu sei que muitas vezes a gente fala na emoção, né? E depois, tudo tranquilo, não estou aqui arrumando nenhum debate com a senhora, né? Eu também já disse muitas coisas que depois me arrependi em dizer. Né? Me arrependi em dizer. Isso é normal das pessoas. O salário dos brigadianos, dos policiais, realmente, Glória, é uma vergonha. Isso nós viemos falando aqui há muitos e muitos tempos. Dá para dizer pelo que essas pessoas fazem, a gente vê aí. Aconteceu novamente, agora no fim de semana, um tiroteio com o pessoal de Caxias. Aí no bairro América. Pais de família. No fogo cruzado. Graças a Deus que não aconteceu nada. Parece que morreu um jovem de 18 anos. Não conheço, não vou dizer se era gente boa ou gente ruim, porque eu não conheço. Né? Talvez conheça, não sei se era daqui de Farroupilha, se era de Caxias.
Só que quando nós apresentamos aqui uma emenda de um projeto das moradias desses policiais e passou para essa Câmara, eu dei a ideia e alguns vereadores, acho que foi aí o Tadeu, não sei mais se alguns vereadores, não lembro, que apresentou uma emenda da mesma forma de quem morava em Farroupilha, daquelas pessoas que vêm de Porto Alegre, que vêm de Carlos Barbosa, mais para baixo, porque não é Carlos Barbosa, agora não lembro o nome, mas eu sei que é para aqueles lados, e de outras regiões, que também tivessem um auxílio maior, que na época era R$100. Né? E aí veio no projeto, até eu vou fazer um pedido de informação para saber, não é nada contra o executivo nesse ponto, até para a gente saber quanto eles estão recebendo, esse até, se chegou naquele limite que estava no projeto, tomara que tivesse chegado, ou pertinho, né? Ou continuou na mesma coisa. Né? Então, mas realmente, vereadora Glória, eu acho que é uma vergonha, o Estado pagar um salário desses aí para os policiais. Tanto da brigada, que nem para os bombeiros, que nem para a Polícia Civil. Se todos os governadores enxugassem a máquina pública e não precisaria, secretário do Willis, não precisaria enxugar 100%. Tem os aprendimentos lá dentro, tem os padrinhos lá dentro, vão ajeitar aqui, ajeitar aí e tal. Né? Mas daria para dar um salário razoável para essas pessoas que nos defende 24 horas por dia. 24 horas por dia. E não se fala, claro, dos professores, que é outra categoria que imagina um povo sem educação. O que que seria? Imagina um povo sem segurança. O que que seria? Imagina um povo sem uma crença, uma religião, independentemente de qual a religião, o que que seria? Vamos acreditar em quem? Vamos acreditar em quem? Eu posso acreditar numa religião que nem existe, mas eu acredito em alguém. Então, senhor presidente, por essa noite, na segunda-feira, era isso, né? E vamos conversando, vamos debatendo, sem levar a questão política, que agora nós temos que pensar nessa maldita praga que está aqui em Farroupilha e está no mundo todo. Muito obrigado. Obrigado, vereador Kiko Paese. Concluindo o grande expediente, antes de concluir, eu vou colocar em votação dois requerimentos encaminhados na semana passada. Um eu acredito que foi no grande expediente e outro no pequeno. Sugestão de projetos de lei, né? Então eu vou fazer a leitura e depois eu vou colocar em votação. Né? Requerimento número 66 de 2020, né? Encaminhado até no dia pela vereadora Eleonora Broilo e assinado pela bancada do MDB. Então, eu vou fazer a leitura. Os vereadores signatários, após ouvida a casa, requer a vossa excelência que seja enviado ao Poder Executivo a sugestão de projeto de lei que institui e inclui o calendário oficial de eventos do município de Farroupilha, o Dia Municipal da Fibromialgia, justamente, doutora. Então, os vereadores que estiver de acordo, permaneça como estão. Aprovado por todos os vereadores presentes. Também vou colocar em votação o requerimento encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto,
também assunto sugestão de projeto de lei destinado pelo destinatário Poder Executivo Municipal. A vereadora abaixo firmado solicita a anuência dos demais pares para que seja encaminhada ao Poder Executivo Municipal sugestão de projeto de lei que dispõe sobre a isenção do Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU, para que as igrejas de qualquer culto que funciona em imóveis alugados e de outras providências. Então, encaminhado pela Maria da Glória Menegoto, coloco em votação os vereadores, encaminhamento de votação, o vereador Jonas Tomazini. Senhor presidente, demais vereadores, a imprensa que nos acompanha nessa noite e a todos que estão conosco, com relação ao requerimento número 68, é uma sugestão de projeto de lei que trata, então, de uma possibilidade de isenção do IPTU para as igrejas de qualquer culto que funcionam em imóveis alugados. Nós queremos dizer que somos favoráveis a que a sugestão seja encaminhada para o prefeito municipal, mas com o conhecimento que temos, não seria justo não apontarmos algumas situações com relação a essa sugestão de projeto de lei. É importante dizer que a lei municipal, e amparada pelas leis federais, ela já permite ou já dá a isenção do imposto predial e territorial urbano para as igrejas de qualquer culto, os templos de qualquer culto, quando utilizado para esta atividade. Importante ressaltar que aqui a sugestão seria estender esta isenção do IPTU para os imóveis que não são de propriedade da própria igreja, mas que são ocupados por elas. No entanto, cabe nós colocarmos que, primeiro, o IPTU é um imposto de propriedade, então ele é cobrado sempre do proprietário. Segundo, a lei de locação vigente, ela permite que se faça um acordo entre proprietário e quem está alugando, que pode prever ou não a cobrança do imposto. Então pode ter um acordo onde o proprietário, ele se responsabiliza pelo pagamento do IPTU e não cobra de quem está alugando, nesse caso, as igrejas. Entendemos que, e o único objetivo de ocuparmos esse espaço não é nem polemizar sobre o assunto, mas é dizer que o Executivo Municipal poderá ter uma dificuldade em fazer a extensão da isenção para imóveis onde a propriedade não é da igreja. Acredito que o ideal seria cada igreja negociar com o proprietário do imóvel para que não tivesse a isenção. Nós temos que lembrar que, há pouco tempo atrás, na outra legislatura, essa Câmara de Vereadores aprovou a toque de caixa, aumento de IPTU para todos os proprietários. E aí a gente agora dar uma isenção especificamente para proprietários aonde eles alugam para determinadas funções, que é o caso das igrejas, pode não ser o mais adequado. Então eu faço essas observações, entendo que o objetivo da proponente ele é nobre, no sentido de beneficiar as atividades das igrejas, que além de prestarem uma atividade espiritual, de aconselhamento muito importante, muitas vezes desenvolve projetos sociais também importantes para a população, e nós não estamos aqui fazendo este julgamento, né, seja igrejas de qualquer linha, de qualquer comportamento, mas colocando que a responsabilidade do pagamento do imposto não é da igreja, é do proprietário. Claro, muitas vezes, repito, é repassado para a igreja. Mas perante o município, se o IPTU não for pago, o município vai executar o proprietário e nunca quem está alugando. Então, de certa forma, a gente não está dando aqui a isenção para a igreja, e sim para quem é o dono. E acho que isso não é o mais justo, inclusive, na minha avaliação. Imagina também que o cadastro imobiliário
teria que ter todo um controle adicional que não tem hoje. Porque como é que eu vou dar, por exemplo, a isenção de IPTU e hoje está alugado para uma igreja? Aí amanhã está alugado para uma atividade comercial normal. Daí tu vai ter que descadastrar. Isso não é tão simples de se fazer e uma renúncia de receita desse porte pode, inclusive, gerar algum problema para o prefeito municipal. De qualquer sorte, pela iniciativa que nós somos, entendemos ser positiva, nós nos posicionamos favoráveis, mas fazemos esse apontamento só para não jogar lá no colo do prefeito, que talvez não vai poder dar sequência, e nós aqui ficarmos sem falar o que nós sabemos e temos conhecimento. Era isso, senhor presidente, muito obrigado. Obrigado, vereador Jonas. Então, vamos colocar em votação o requerimento 68/2020, né? Encaminhado pela vereadora Maria da Glória Menegoto, projeto sugestão, né, onde que dispõe sobre a isenção de imposto predial e territorial urbano, IPTU, para as igrejas de qualquer culto que funcione em imóveis alugados e de outras providências. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Encaminhamento de votação à vereadora Maria da Glória Menegoto. Eu quero agradecer ao vereador Jones pelas colocações e creio que quando chegar a procuradoria lá do Executivo, eles vão verificar isso aí e ver realmente se há possibilidade ou não. Eu quero dizer que entrei com essa sugestão porque realmente fui solicitado por vários pastores e, enfim, templos. E quero dizer também que quando me solicitaram, também falaram que já haviam falado com outros colegas vereadores. E pediram para que a gente pudesse entrar imediatamente, para mim entrar, porque exatamente por causa da pandemia, que eles estão com uma dificuldade. Mas, realmente, eu acho que foi muito bom as tuas colocações, Jones. Te agradeço. E eu gosto de ouvir quando a coisa assim é real e verdadeira. É muito bom, porque a gente pode realmente depois estudar junto e ver. Vamos mandar, vamos fazer a nossa parte. Obrigado. Obrigado, vereadora Glória. Então, vamos colocar em votação o requerimento 68/2020. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.